Além da pandemia de coronavírus, você sabia que passamos por uma outra pandemia que dura até hoje? Olá, eu sou a doutora Fábia e venho fazer um alerta sobre um problema que se tornou uma verdadeira pandemia, o bruxismo. O bruxismo é um ranger ou apertar de dentes de dia e durante toda a noite inconscientemente. Ele desgasta os dentes acentuadamente, ele trinca as raízes, causando perda dentária e provoca dores de cabeça insuportáveis. Há vários fatores que desencadeiam o bruxismo, dentre eles o mau posicionamento dentário, estresse, ansiedade, dentre tantos outros fatores que temos também na vida moderna. O tratamento ortodôntico, a reposição dos dentes faltantes, atividade física, meditação, são alguns dos tratamentos para solucionar o bruxismo. Mas a proteção dos dentes deve ser feita o quanto antes, com o uso de placas acrílicas, aparelhos de ortopedia funcional e até mesmo botox nos músculos da mastigação. Quer saber um pouco mais? Agende sua consulta, que eu terei o maior prazer em ajudar você a melhorar a sua qualidade de vida. Um abraço.